Direito Eleitoral, que é promovido pela Defensoria Pública do Estado de São Paulo, pela Escola da Defensoria Pública de São Paulo, pela Escola Judiciária Eleitoral Paulista do TRE do Estado de São Paulo, pelo Instituto do Legislativo Paulista e Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Bom, como tema de hoje, temos. Aspectos gerais do processo eleitoral, e como palestrante, o Dr. Marcelo Santiago de Pádua Andrade e debatedor o Dr. Afonso Celso da Silva. Bom, sem mais delongas, eu leio aqui o currículo do Dr. Marcelo Santiago. Dr. Marcelo é graduado pela Faculdade de Direito da USP, Mestre em Direito das Relações Sociais pela PUC de São Paulo, especialista em processo civil pela COGEA e PUC, advogado eleitoralista, membro consultor da Comissão de Direito Eleitoral da Ordem dos Advogados do Brasil de São Paulo, ex-técnico judiciário do TRE de São Paulo, autor de livros e artigos na área de processo civil e de direito eleitoral. Bom, o nosso debatedor é o Dr. Afonso Celso da Silva, que foi procurador do Estado de São Paulo até 1990, é juiz de direito em São Paulo desde 1990, sendo que desde 2011 atua como juiz substituto em segundo grau na seção de Direito Público. Ele foi juiz assessor da Corregedoria Geral da Justiça, da presidência do Tribunal de Justiça e da presidência da seção de Direito Privado. É juiz efetivo do Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo desde julho de 2019, tendo atuado como juiz da propaganda eleitoral em 2018. Foi professor durante 20 anos, tendo lecionado na Universidade Bras Cubas, na Universidade Bandeirante de São Paulo, na Fundação Armando Álvares Penteado, bem como em cursos preparatórios para carreiras jurídicas. É, meu nome é Ana Laura, é, acho que eu já disse, eu sou promotora de justiça, assessora eleitoral do Procurador-Geral de Justiça no Ministério Público de São Paulo. Boa noite. E, e sem mais delongas, passo então a palavra ao nosso palestrante, doutor Marcelo. Olá a todos. Boa noite. Primeiro gostaria de agradecer essa oportunidade de estar aqui falando com um público tão seleto sobre um tema tão importante, né, que é, é que são os aspectos processuais, né, das demandas mais importantes para o direito eleitoral e é um tema longo, né, que nós temos esse desafio de fazer essa exposição em, em poucos minutos. Então nós vamos tentar fazer um sobrevoo, né, sobre todas as ações, sobre os principais aspectos, é, para que a gente depois possa então fazer um debate e uma discussão mais aprofundada e, e responder eventualmente as perguntas que nos forem direcionadas, né? O processo eleitoral, no sentido lato, ele é um conjunto de atos, né, que são praticados e é, que são concatenados e são praticados é, para se entender, ao final de todos eles, é, obter o, o, o resultado das urnas é Fazendo com que isso nós possamos é, Outorgar os mandatos eletivos A quem tenha votação suficiente Para fazer a, a representação popular E nesse conjunto de atos Nós temos registro de candidatura Propaganda eleitoral é, Os atos administrativos Os atos de administração da justiça eleitoral Até chegar aquele momento Em que todos nós vamos às urnas Votamos e temos os nossos candidatos E... E, assim, ao longo desse, desse longo trajeto, né, é, na, na maioria das vezes, as regras de direito material que são impostas ao cumprimento de partidos, coligações, candidatos, são espontaneamente cumpridas, né? Mas, vez ou outra, essa fisiologia, ela deixa de existir e nós passamos para uma situação de patologia. Então, que surge a necessidade, nós temos em mãos um manancial de processos, de demandas eleitorais que sejam tendentes a resolver essas crises de certeza, né? Que ao longo desse, dessa caminhada, porventura, vão existir. É, as principais demandas eleitorais é, é, que nós podemos é, mencionar aqui, que são as mais importantes né, para quem está cotidianamente nas campanhas eleitorais, são as representações eleitorais, né, que são disciplinadas pelo artigo 96 da Lei 9.504 e são tratadas também pela Resolução 23.608. Temos também os pedidos de direito de resposta, que estão contemplados no artigo 58 da Lei das Eleições e também são tratados é, é, na Resolução 23.608. Temos também as representações especiais, as AIGES, que são as ações que são tendentes a apurar abuso de poder econômico. Uso indevido de meio de comunicação social, abuso de poder político. É sem contar também outros ilícitos que são previstos na Lei 9504 e que, especificamente, para esses ilícitos são utilizadas o procedimento previsto na, na Lei Complementar 64-90, que são os, os ilícitos do artigo 30A-41A. E, e também é do artigo 73 e 77, que vão se ocupar das condutas vedadas aos agentes públicos. Né? Nós temos também aí, é, a ação de impugnação ao registro de candidatura, que é de suma importância, especialmente nesse momento que a gente está passando do processo eleitoral, né? onde as candidaturas são apresentadas ao registro, que deve acontecer até o dia 15, né? Dos, é do mês de agosto dos anos eleitorais, e a partir de então se inicia o procedimento para verificar a satisfação de condições de elegibilidade, a não incidência de inelegibilidades, e nós temos também, para depois das eleições, a possibilidade do uso de recurso contra expedição de diploma e também da ação de impugnação de mandato eletivo. E passado, então, é colocado essas ações, a primeira... O primeiro pedido, o primeiro apelo que eu faço a todos vocês, a todos que estão aqui nos escutando, é que, por favor, leiam com atenção as resoluções que vão tratar das representações e das ações eleitorais. Não tenham sempre em mão a resolução 23608, 23609, porque é de suma importância a gente que vai militar, tratar e cuidar das eleições, conhecer exatamente esses procedimentos, porque, como nós vamos ver agora, eles têm as suas especificidades. Então vamos lá. E quais são os aspectos mais peculiares? O que, é que torna o processo eleitoral é, peculiar em relação ao processo civil ordinário que a gente verifica por aí? Eu costumo dizer que o processo eleitoral ele é marcado por dois princípios é, fundamentais, que é o princípio da celeridade e da preclusão. E nós vamos aproveitar esses dois princípios para expor aqui uma série de, de condições peculiares das ações eleitorais. E quando a gente fala de celeridade, a gente tem que perceber o seguinte, as ações eleitorais elas vão ter sempre um rito extremamente sumarizados é com prazos muito exíguos com limitada produção de prova vigorando o princípio da concentração dos meios de prova e isso é um, uma feição geral de, e comum de todas as ações eleitorais né? nós vamos ter prazos relativamente curtos para o exercício desse direito de ação né por exemplo uma representação que vai cuidar de alguma irregularidade que tenha havido no cumprimento da lei 9.504 no que toca a propaganda ela deve ser ajuizada necessariamente até a data das eleições. Passado isso, não será mais possível. Né? Nós temos as representações, eh, as AIDES, né? e as representações especiais do artigo 30A, 41A, do artigo 73, e também esse rito vai ser utilizado para o artigo 23 da Lei das Eleições, que vai tratar das doações acima do limite. Né? Nós também vamos ter prazos bem claros para ajuiza o ajuizamento das AIDS, né? As AIDS, elas vão poder, por exemplo, ser ajuizadas no mais às vezes até a data da diplomação, com exceção feita para o 30A, que vai poder ser ajuizado até 15 dias depois da, da diplomação, e também da, da, da representação especial do artigo 22, no que toca à ferição da doação acima do limite. Aqui o prazo vai ser até o término do ano seguinte das eleições, em razão do sigilo fiscal é, é que. É, que incide né, sobre os dados que são necessários à aferição do cumprimento ou não da lei, então é natural que exista um prazo mais dilatado para o exercício dessa ação. Né? É, também como expressão né, é, da celeridade que marca o processo eleitoral, eu posso citar aqui o artigo 7 da Resolução 23.608, que vai falar o seguinte, né, que os prazos das representações, reclamações, pedidos de direitos de resposta são todos contínuos e peremptórios, né, correndo... É, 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 conforme o caso, em cartório ou secretaria e no PJE, e não se suspendem nos sábados, domingos e feriados, do dia 15 de agosto do ano das eleições até o dia 19 de dezembro do ano das eleições. Né? Então, é um período em que é necessária a atenção máxima de todos né, que estão nessa área, porque sábado, domingo e feriado eles não existem para nós nesse período do calendário. Né? Também aqui a gente pode dizer aqui, ai, ainda para se. Ilustrar né, a celeridade que marca o processo eleitoral é a possibilidade de citação, inclusive por meios, por meios eletrônicos, por aplicativos de mensagem. Isso vai valer para candidatos, partidos, coligações, federações e. e... E também, eventualmente, para meios de comunicação, provedores de aplicação, que façam o depósito das suas procurações em cartório. Isso também é mais uma marca da celeridade do processo eleitoral, que, tendo em vista essa, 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 essa repetição e o grande volume né, de de demandas que ocorrem nesse curto período, nos mais das vezes para uma racionalização melhora do trabalho, esses players do processo eleitoral e também os veículos de comunicação e provedores é, de aplicações, eles podem fazer os depósitos das suas procurações em cartório, facilitando com isso a comprovação da... Da sua capacidade postulatória né? e favorecendo a evolução melhor aí, da ação. Também assim, é importante a gente destacar que, diferente do que acontece com o processo civil comum, nós não vamos ter a nosso favor a regra do artigo 219 do Código de Processo Civil, que veio dizer lá em 2015 que os prazos eles são contados em dias úteis. Né? Como nós vimos, para nós essa regra não vale e temos vários precedentes do TSE nesse sentido, apenas aqui para a gente ilustrar um, para a gente seguir a. A nossa exposição aqui é um agravo regimental no recurso especial de número 0613953, o relator é o ministro Alexandre de Moraes, é um acórdão recente do dia 3 do 2 desse ano de 2022 e que na sua ementa vai falar o seguinte, né, que o cômputo do prazo recursal previsto no artigo 219 do Código de Processo Civil, que estabelece a contagem em dias úteis, não se aplica ao processo eleitoral. Então isso é importante a gente ter, quer dizer, em mente também ter esse cuidado para que a gente então consiga evoluir é, nas nossas ações é, da melhor maneira possível. Outro princípio, quer dizer, outra expressão do princípio da celeridade que é importante nós destacarmos aqui nas ações eleitorais, e isso acaba sendo comum a todas elas, é a ideia da irrecorribilidade em apartado das decisões interlocutórias. Né? Essas decisões interlocutórias, elas não vão precluir, elas poderão ser analisadas novamente ao final de cada ação, e isso vem expresso, por exemplo, no artigo 18, parágrafo primeiro da resolução 23.608, no que toca às representações em geral, isso também vem expresso no artigo 48 da mesma resolução, quando vai tratar das representações especiais, que são aquelas que, como nós vimos, vai seguir o rito do artigo 22 da lei complementar. E essa ideia da irrecorribilidade em apartado, evidentemente, ela vai comportar algumas mitigações. isso vai sempre acontecer quando se estiver numa situação em que potencialmente exista uma situação de dano real, irreparável e, e iminente. Então, numa situação como essa, a regra da irrecorribilidade, ela cede seu lugar para em favor da ideia de... É, de de favorecimento do princípio da inafastabilidade da jurisdição, o tribunal poder, desde logo, rever aquela decisão. Um exemplo, apenas aqui, para a gente falar é, de um acordo que contempla esse ponto de vista, é o acordo no TSE, no Recurso Especial 1348-04, da ministra Luciana Lócio, de 2015, que vai dizer o seguinte, é firme entendimento dessa corte no sentido de que, salvo em situação excepcional, são irrecorríveis as decisões interlocutórias não terminativas. Na espécie, contra, quer dizer, constato a excepcionalidade. Outro traço também importante e peculiar do, das ações eleitorais vai dizer respeito à existência de um juízo de retratação para os recursos eleitorais. Isso vai estar expresso, categoricamente, no artigo 267 do Código Eleitoral, é, nos seus. Nos seus parágrafos é, é sexto e sétimo, né, a parte final do sexto e, e também o artigo 7 isso também vai ser uma coisa que distingue o processo eleitoral naquela ideia de que... É necessário se dar a resposta estatal adequada e correta no menor espaço de tempo possível. Porque, como sabemos nós aqui, no processo civil ordinário, esses juízos, esses juízos de retratação, eles são basicamente previstos né, nos agravos e também na apelação que se volta contra uma, uma decisão terminativa. Né? Então, aqui nós vamos ter essa distinção. E nós aqui também passamos para o segundo princípio, que é que é categorizante do processo eleitoral, que é o princípio da preclusão. Ele, na verdade, é um irmão siamês do princípio da celeridade. Né? E o princípio da, da, da preclusão ele também vai ter ampla aplicação no processo eleitoral. É. É uma expressão desse princípio da preclusão, por exemplo, um entendimento muito firme que se tem, no sentido de que se deve observar o princípio da concentração dos meios de prova na ação de investigação judicial eleitoral, na ação de impugnação de mandato eletivo, é, nas representações, de modo que o autor deve fazer toda a prova que ele pretende fazer, prova do... É é, é, documental com a sua petição inicial, e nos casos em que vai caber a produção de prova testemunhal, como acontece nas representações especiais e também na ação de investigação judicial eleitoral, é, as, as testemunhas devem estar indicadas pelo autor na sua petição inicial e o réu, por sua vez, deve também, no momento da apresentação da sua contestação, trazer toda a prova documental que ele entende pertinente para o deslinde da questão e também já deve apresentar o rol de testemunhas. Né? então nós vemos aqui então essa expressão né do princípio da preclusão outra uh Outra, outro fato próprio do processo eleitoral, que bem expressa essa ideia da preclusão como uma máxima, né, diz respeito aqui também ao que acontece nos processos de registro de candidatura. Por exemplo, nós temos a súmula 11 do TSE, que vai dizer que quem não impugnou um registro não teria legitimidade, não teria interesse recursal, legitimidade, vamos dizer assim, para apresentar um recurso contra uma decisão que defira esse registro de candidatura. Essa é uma tese, inclusive, que ela... É, chegou até o, quer dizer, o STF, que mitigou isso para dizer que, para o Ministério Público, não seria necessário, não haveria esse impeditivo né, do, é, do exercício do direito de recorrer diante da não apresentação de uma impugnação. Isso, hoje, está expresso no artigo 56 da Resolução 23.609, né, que é outra resolução muito importante que nós temos, que vai tratar do registro de candidatura e, por consequência, também vai tratar da ação de impugnação ao registro de candidatura. Né? Temos também aqui um traço muito característico das ações eleitorais, que é o princípio da, da informalidade e também da instrumentalidade das formas. Né? Nós vamos ver aqui que, para o processo eleitoral, que tem que dar o máximo de resposta no menor tempo possível para uma quantidade considerável de feitos que são apresentados à, sua, à, à jurisdição da justiça eleitoral, que é importante sim que haja um menor rigor com os aspectos formais das ações eleitorais. Né? Nós temos no Código Eleitoral, por exemplo, uma norma específica, o artigo 219, que vai dizer que assim a semelhança do que ocorre né, com o processo civil, de que não se declara, não se reconhece nulidade e inexistente prejuízo. Né? É, essa norma acaba sendo aplicada em diversos precedentes eu posso citar aqui o recurso especial no, quer dizer, o acordo no recurso especial 28.887 do ministro Félix Fischer e que vai falar o seguinte, que no sistema processual e no processo eleitoral é, é, em homenagem ao princípio da instrumentalidade das formas, somente são pronunciadas as nulidades caso seja demonstrada ocorrência efetiva, quer dizer, de efetivo prejuízo, a parte sendo insuficiente para tanto a mera condenação. Então, isso aqui é uma manifestação importante. E também quando a gente verifica agora o artigo 96 da Lei das Eleições, da Lei 9504, a gente vê outro, outro ponto em que os o rigor técnico acaba cedendo espaço para uma ideia de uma, de uma atividade jurisdicional mais fluida e que chega à sua finalidade maior, que é efetivamente compor a LID né, e trazer a pacificação social. Isso está lá no artigo 96, parágrafo 1, que diz que as representações vão indicar fatos, provas, e não faz uma exigência, como acontece com o CPC, a uma formulação de pedido. Evidente que ninguém aqui vai dizer. Que não se precisa fazer um pedido expresso, mas há aqui uma manifestação de que nós temos um, uma certa informalidade, né? um, de maneira a prestigiar que, de, que, é, que sejam apresentados corretamente os fatos, que são causa de pedido da ação, e que, diante desses fatos, a Justiça Eleitoral teria uma liberdade maior de aplicar o direito à LIDE. Né? Um, quer dizer, nós podemos citar aqui dois precedentes: o Acórdão TSE, no agravo regimental, no recurso especial 95597. 3845, do relator Arnaldo Verciani, de 2011, que na sua emenda já vai dizer o seguinte: correto o entendimento da corte de origem que afastou as preliminares de inépcia de inicial e de julgamento extra petita, pois estando os fatos descritos e o pedido devidamente especificado, o juiz não está vinculado aos dispositivos legais utilizados na inicial, segundo a teoria da substanciação. E há também a teoria da substanciação, que é invocada em outro precedente que é bastante interessante do TSE, da lavra do ministro Herman Benjamin, que é na representação 29827, que ele vai no mesmo sentido de invocando o princípio da substanciação, é fazer assim essa ideia de que diante dos fatos, a justiça eleitoral teria uma maior liberdade de apreciá-los, né? Temos aqui também outra Marca característica da, do processo eleitoral, que é o princípio da oralidade, né? que a oralidade ela é muito marcante, especialmente nessas representações que têm é, um procedimento muito enxuto né? e, e sem uma possibilidade de, de um contato maior né? com o magistrado que vai proferir a sentença, as decisões judiciais. Então, é, é usual, de extrema valia, muito importante, que o procurador constituído né? Ele se dirija ao juiz para despachar liminares, fazer os seus pedidos de, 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 de reconsideração, entregar memoriais de julgamento, e devendo sempre, nesse momento, né, fazer a exposição mais clara possível dos fatos, é, até mesmo em respeito aqui ao, ao, ao dever de lealdade e de, de cooperação, né, que é previsto no CPC em artigos como artigo 5º, 77 e 80, né, CPC de 2015. Uma característica também importante da justiça eleitoral, da jurisdição eleitoral, vai dizer com relação ao princípio da anterioridade. É, quando nós verificamos o Código Eleitoral de 65, nós percebemos que havia nele um artigo. 265, quer dizer, 263, queria dizer o seguinte: que no processo, quer dizer, que no julgamento de um mesmo pleito eleitoral, as decisões anteriores sobre questões de direito constituem pré-julgados para os demais casos, salvo se contra a tese votarem dois terços dos membros do tribunal. Esse dispositivo, ele foi analisado quanto à sua constitucionalidade, ou melhor, né, quanto à sua re, a sua recepção pela Constituição de 88, tendo em vista que era uma norma anterior, né? E o TSE decidiu que essa norma não havia sido recepcionada. É, tem um acórdão interessante sobre o tema, o acórdão TSE nos embargos de declaração e recurso especial 12682 do ministro Marco Aurélio. E que se disse que não seria possível então entender que essa ideia do pré-julgado havia sido recepcionado. Mas é interessante a gente perceber também que, nos últimos tempos, houve um movimento da Justiça Eleitoral, do TSE, inclusive do STF, de projetar para a entrega da prestação jurisdicional eh, os efeitos do artigo 16 da Constituição Federal, que trata do princípio da anterioridade da lei eleitoral. E se diz lá basicamente que uma lei que modifique o processo eleitoral ela não pode ser aplicada numa eleição que aconteça num período inferior a um ano a contar do início da vigência da quer dizer, da Norma. Né? Isso projetado para a jurisdição vem dizer o seguinte: que o TSE, a justiça eleitoral, ele deve respeitar os seus pronunciamentos anteriores, sendo impossibilitado de fazer viragens jurisprud... jurisprudenciais com efeito retrospectivo. É, nós temos vários acórdons, tanto do STF quanto do TSE, nesse sentido. Vou citar aqui apenas um e fazer uma leitura rápida. É, é um acórdão do STF no. É no recurso extraordinário 637 485 é um acordo de 2012 que vai dizer o seguinte no âmbito eleitoral a segurança jurídica assume a sua face do princípio da proteção da confiança para proteger a estabilização das expectativas de todos aqueles que de alguma forma participam dos prélios eleitorais a importância fundamental do princípio da segurança jurídica no regular é, para é, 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 para regular o transcurso dos processos eleitorais, está plasmada no princípio da anterioridade da lei eleitoral, positivado no artigo 16 da Constituição. E daí nós vamos ter vários outros acordos que vão nesse mesmo sentido. Temos o recurso extraordinário 637-485. Não, é que aliás é esse mesmo que eu acabei de citar. Temos aqui o RESP, né? esse é um do TSE, é um acordo da Lavra do Gilmar Mendes, é uma, é, um recurso especial. 2745, que também vai nessa mesma linha, isso também parece estar, de alguma maneira, em conformidade com o CPC de 2015, né? que, no seu artigo 26, quer dizer, 926 e também 927, vai cultivar aquela ideia de que os tribunais devem observar a rigidez e a solidez da sua própria é, é, jurisprudência, o né? que também vai naquela linha de se favorecer a segurança jurídica. Então, esses aqui são alguns aspectos gerais né, sobre as ações eleitorais, e agora a gente consegue passar, ainda que rapidamente, é, por alguns aspectos dessas ações, que é a, a, a representação do artigo 96, a representação que vai cuidar do direito de resposta, né, do pedido de direito de resposta, a representação especial, é, o recurso contra a expedição de diploma e a ação de impugnação de mandato eletivo. A, a representação do artigo 96 ela vai ser utilizada para cuidar de. Da maioria dos descumprimentos das regras de direito material atinente à propaganda e todas aquelas que estejam na lei 9.504. É, a, a exceção a isso vai estar no artigo 30A, no artigo 41A, no artigo 73, no artigo 77 e também, como a gente disse, na hipótese de doação acima do limite, porque para essas ações, por expressa previsão do que está também na lei das eleições, o rito cabível vai ser a representação. Do artigo 22 da Lei Complementar 64/90. Para essas eleições desse ano, a distribuição da competência ela está trazida além do artigo 96, no artigo 3 da resolução 23608, que vai dizer que para as eleições para presidente, a competência é recai sobre o Tribunal Superior Eleitoral e que para eleição de governador, senador, deputado federal, e estadual, a competência é do, é do Tribunal Regional Eleitoral. Ambos os tribunais eles vão se organizar por meio de juízes auxiliares da propaganda, que são três juízes que são, é, é, que são escolhidos para para então julgar especificamente todos os casos atinentes à propaganda eleitoral. É interessante perceber, por exemplo, que vão haver situações em que pode haver algum conflito da ideia de qual órgão jurisdicional seria o competente. Né? Quando há uma divisão, por exemplo, no mesmo artefato, de uma propaganda que atinja as eleições presidenciais e também a, a eleição de governador. É interessante perceber que é uma matéria que foi trazida recentemente aqui ao Tribunal Regional Eleitoral, que decidiu, num voto do, dizer, do desembargador Maurício Feurito, uma, é, na representação... 0600-181-51 de 2020, que nesses casos a competência recairia sobre o Tribunal Superior Eleitoral. Vamos falar aqui também um pouquinho sobre a legitimidade ativa, né? porque e isso vai ser um ponto que vai ser comum a quase todas as ações. Né? Então, a gente pode dizer o seguinte: para essas ações. A legitimidade ativa recai sobre candidato, partido político, coligação, federação e sempre o um Ministério Público. O Ministério Público vai ter sua legitimidade é, é, é reconhecida, especialmente em razão do que consta do artigo 127 da Constituição. E é importante a gente lembrar que já houve momentos em que algumas normas para determinadas ações, como era o caso da representação por desvio de finalidade da propaganda partidária, que se tentou retirar a legitimidade ativa do Ministério Público, e a Justiça Eleitoral, o TRE, TSE e também o STF, sempre decidiu que, com base é, na missão constitucional que recai sobre o Ministério Público, ele teria a legitimidade ativa para todas as ações eleitorais. Né? Então, nós vamos ver aqui que os legitimados. Partidos políticos que, se estiverem em, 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 em federação, eles vão ceder a sua legitimidade ativa para as federações, e o mesmo acontece com a figura do partido político ou a federação que esteja numa coligação. A partir do momento em que haja o, a manifestação, é a a, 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 que seja externada a vontade desses partidos de comporem uma coligação, eles deixam de ter a legitimidade ativa para agirem isoladamente. Com exceção feita às questões que são relativas ao, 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 ao questionamento da própria coligação, da, é, ou da convenção que, é, da qual se originou aquela deliberação sobre a, a, a formação da, da coligação. Então, a partir do momento em que haja essa, essa, essa constituição das vontades no sentido de se constituir uma federação, o partido deixa de. Quer dizer, uma, uma coligação, o partido deixa de ter legitimidade para agir sozinho na maioria das ações. E o, quer dizer, tem um acordo aqui do TSE que é o 15.529, um acordo antigo de 98 do ministro Eduardo Alckmin, que vai nessa linha de que as coligações passam a ter personalidade jurídica a partir do acordo de vontade dos partidos que a integram a legitimidade passiva vai ser de todo aquele que violar uma norma de direito material, né, e que tem alguma consequência importante para o direito eleitoral e, e, e e vai caber também no que toca aos partidos a mesma consideração que se fez quanto à legitimidade ativa. Né? O partido que esteja coligado, quem vai estar no polo passivo de uma ação em que se questiona o descumprimento de uma norma de direito material, vai ser a coligação e não o partido. Então, esse também é um cuidado que se deve ter. O procedimento do artigo 96 ele é extremamente é, abreviado, celere. Né? É, a petição inicial vai trazer a, a prova da materialidade também da. É, da da, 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 da autoria né? é, e também da, da responsabilidade daquele fato que é apresentado como causa de pedir a pessoa que está no polo passivo ela vai ser citada ela vai então apresentar sua defesa num prazo muito curto de dois dias e a semelhança com o que com o autor também vai ter esse ônus de produzir toda a prova documental com a sua primeira intervenção nos autos né que no caso vai acontecer com a apresentação da defesa e também é, é assim e é assim Importante nós frisarmos que existem algumas normas específicas no que toca aos ilícitos que são cometidos no ambiente virtual da internet. Nem sempre vai ser claro né, quem é o autor de um ilícito acontecido na rede mundial de computadores, de forma que às vezes vão ser necessárias algumas diligências. É por isso que o artigo 17, parágrafo 1 da Resolução 23608, vai trazer uma disposição que permite que se coloque genericamente no polo, no polo passivo da ação o responsável por determinada infração e que se então se faça diligências no sentido de se si poder identificar efetivamente o responsável. No mais das vezes, esses ilícitos que acontecem no ambiente virtual, eles vão deixar umas pegadas, e essas pegadas elas vão poder ser seguidas, né? E é isso que então vai se fazer, não só com base na resolução 23608, mas também com o próprio é, Marco Civil da Internet que vai trazer a possibilidade, porque Todos os provedores de aplicação, de acesso, de conexão também, eles vão ter é, a obrigação legal de fazer a guarda de todos os logs de acesso. Né? Isso, Essa obrigação deve se dar por, por um espaço considerável de meses, se não me engano, são seis meses, e, e como a possibilidade aqui, diante de uma infração acontecida, é, você pode então indicar. E vai haver um juízo de cautelaridade do juiz, no sentido de ver se existe ou não indícios de que aquele fato efetivamente é um ilícito eleitoral, importante para a justiça eleitoral. E existindo essa evidência, ah, é, nesse juízo preliminar que é feito pelo juiz, que está apreciando a questão, vai então é, determinar que o provedor de aplicação apresente o log de acesso com IP, data, horário de quem fez aquela inserção que é considerada ilícita. Com base nesse IP que vai ser passado, a pessoa consegue facilmente, adentrando um, um domínio, um espaço do registro.br, que se chama Ruiz, é, é, é digitar então esse, esse IP e como resposta a pessoa vai ter, como devolutiva, a informação de qual é a empresa que faz o manejo daquele IP. Então sai na sequência um segundo ofício dirigido... A é esse provedor de conexão, que então vai dizer quem é o usuário, vai trazer os dados pessoais que ele, que ele dispuser sobre quem é o, iso, o, o usuário responsável. Né? Então, com isso, é possível fazer a identificação. E também nesse meio do, do caminho, é plenamente possível que haja a, o, o pedido de tutelas provisórias, no sentido de se afastar de pronto aquele ato que seja, que seja ilegal, ilícito, que esteja impactando ali os bens jurídicos que são importantes para o direito eleitoral. É, no que toca à propaganda. Né? O pedido de direito de resposta também é um procedimento muito celere e ele vai ter vez a partir do momento do, da escolha do candidato. Então, a condição de candidato ela é fundamental para que haja a possibilidade do exercício de direito de resposta. Os prazos também são extremamente curtos. Né? Para propaganda eleitoral que aconteça no rádio e na televisão, o prazo é de, é de um dia, a contar da veiculação da ofensa. Para programação normal de rádio e de televisão, dois dias. Para o ilícito que aconteça na imprensa, é, é, na imprensa quer dizer, quer dizer, em jornais, revistas, né? na imprensa... Imprensa, né? <laughs> é, a imprensa escrita, desculpa. Então, nós vamos ter o prazo de três dias para o lixo que aconteça na internet. A possibilidade de você postular o direito de resposta também existe. Vai é, durante todo o período em que aquele conteúdo irregular esteja exibido e até três dias após a cessação da exibição. É, o juiz, quando der a sentença do direito de resposta o prazo para se aviar o recurso cabível para aquele que é sucumbente vai ser o prazo de um dia. Esqueci de dizer isso no que toca a representação do artigo 96. Lá o prazo vai ser também de... Assim, é, de, de de, de assim, um dia e com a diferença de que os recursos especiais das decisões que sejam proferidas pelo Tribunal Regional Eleitoral para o direito de resposta o recurso especial também vai ser manejado em um dia ao passo que para a representação do artigo 96 vai ser de três dias é, e para os embargos de declaração ajuizados também quer dizer, em, quer dizer assim opostos na representação do artigo 96 os embargos também vão ter que observar o prazo de um dia Eu acho que então a gente pode passar ainda também para dar umas pinceladas aqui sobre a ação de impugnação de registro de candidatura, né? Que é um procedimento que vem previsto no artigo 4 da Lei Complementar 64-90 e também a partir do artigo 40 da Resolução 23-609. Né? Ali nós vamos também ver a legitimidade ativa que recai sobre candidatos, partidos políticos, coligações, Ministério Público, Federação. E o prazo para impugnar vai ser sempre de cinco dias, a contar da publicação dos editais. Que divulgam e tornam públicas as pretensões de candidaturas. Né? Então, nesse momento, se inicia o prazo para o exercício desse direito de ação, da ação de impugnação de registro de, de candidatura. A causa de pedir aqui vai ser sempre uma inelegibilidade. Pré-existente, pré-constituída, ou então a arguição de não cumprimento de alguma condição de elegibilidade. E nessas ações aqui, uma vez apresentada a ação de impugnação de registro de candidatura, o prazo de defesa vai ser de sete dias é o prazo. Mais longo, é o mais longo prazo que nós temos para é, uma contestação é, nesse contexto das ações eleitorais, para a gente ter uma ideia de como as coisas são apertadas, né? é, o, é o maior prazo que temos. E, sendo necessária, a produção de prova deve se dar é, a produção de prova oral deve se dar no. Em quatro dias, a prova documental, sempre, como a gente já disse, acompanhando a petição inicial e a contestação, mas o que se verifica no mais das vezes é que são questões exclusivamente de, de direito que dispensam prova, prova documental. É, na ação de impugnação de mandato, quer dizer, de registro de candidatura, aqui a gente vai ver também novamente um foco de tensão entre duas preocupações do direito eleitoral. De um lado, a preclusão, com aquela ideia de que tudo deve é, caminhar assim, adiante para que se chegue a, a bom termo no espaço curto de tempo, com outra ideia de que é a, a, o dever de se zelar para que candidatos eventualmente inelegíveis não tenham acesso aos cargos públicos. Né? E eu digo isso pelo seguinte: porque, muito embora exista a previsão para esse prazo, para impugnação, eu, e também é importante a gente frisar que no mesmo prazo para apresentação de impugnação um cidadão comum ele pode apresentar uma notícia de inelegibilidade com a única diferença de que ele não vai poder recorrer se houver uma sentença deferida, quer dizer, deferindo esse registro mas também há aqui um espaço então para que o cidadão participe né desse processo o que a gente tem a dizer é o seguinte que mesmo que descumprido esse prazo o juiz ele poderia de ofício considerar considerar ineligibilidades que sejam pré-existentes. Isso é matéria que está sumulada, consta da súmula 45 do TSE, que vai dizer que nos processos de registro de candidatura, o juiz pode reconhecer de ofício a existência de causa de ineligibilidades e ausência de condição de elegibilidade, desde que resguardado o contraditório e a ampla defesa. Mas é importante a gente ver que existem alguns pronunciamentos em sentido contrário que vão dizer que em razão justamente da preclusão, uma vez ultrapassado esse prazo, não seria possível que, que uma inelegibilidade que dependesse de alguma maneira, de alguma demonstração quanto à sua ocorrência, fosse reconhecida de ofício. Apenas para citar aqui. E para acelerar um pouquinho, nós temos o acórdão no agravo regimental no recurso especial 22, 8256, da ministra Luciana Lost, de 2016. Temos aqui vários outros: é, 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 é recurso ordinário 598-42, agravo regimental no recurso especial 30-185, e tem mais alguns aqui que eu poderia citar mas acredito que já, já tenhamos aqui que correr. Vamos falar aqui rapidamente porque o tempo realmente vai ficando mais premido aqui sobre as representações especiais e ação de impugnação e, e ação de investigação judicial eleitoral. Aqui são as ações que são tendentes a apurar abuso de poder político, abuso de poder econômico. Uso indevidos de meio de comunicação. Isso são as causas de pedir que cabem à ação de investigação judicial eleitoral. E para as representações especiais, como nós já dissemos, vai ter o 30A, 41A, artigo 73, artigo 77, que, são, que vão seguir basicamente, então, o mesmo procedimento, mas com essa ideia. Prazo inicial, né? Para as ações que é, de investigação judicial eleitoral e para essas ações, é fundamental que exista a condição de candidato. Ou seja, é uma ação que não vai ser proposta, que não vai ser. Que, que não pode ser proposta antes da formalização do registros de candidatura. Contudo, mesmo com essa limitação no que toca à necessidade de existir o pedido de candidatura formulado, elas vão poder se ocupar de fatos acontecidos anteriormente ao momento do registro de candidatura. Então, pode ser causa de pedir um ato acontecido em maio. Março, mesmo que naquele momento não exista a condição de candidato, mas que se, mas que se estejamos diante de um fato que possa impactar a lisura e a normalidade das eleições. É, muito também rapidamente a gente deve falar um pouquinho sobre umas questões que são importantes na ação de, de investigação judicial eleitoral, que é a, a, a questão sobre litisconsortes passivos, né? Existem duas situações, uma mais tranquila que diz respeito aos companheiros da chapa majoritária, né? existia em 95, 94 um entendimento de que havia um consórcio passivo necessário, isso foi mitigado no começo dos anos 2000 com a ideia de que existiria uma relação de subordinação do vice com relação ao titular da chapa de modo que não seria necessária a participação do vice para se atingir aquele resultado de cassação de registro, isso é, foi novamente revertido em meados de 2005, quando se restabeleceu a ideia de que o vice e os suplentes de senadores devem necessariamente participar para que possa chegar a situação de cassação da chapa. Né? E temos também outra questão que que nessa última década né, sofreu idas e vindas que diz respeito ao litisconsórcio passivo necessário de todo aquele que haja contribuído para a prática do ilícito. Isso é uma consequência que estaria previsto no artigo 22, inciso quer dizer, 22.14 da Lei 9.504, e que num primeiro momento o TSE entendia que não era necessário. Aquele que tivesse contribuído para o ato ilícito não necessariamente deveria estar inserido no polo passivo da ação. Isso foi isso foi modificado para as eleições de 2016, passando a prevalecer a ideia de que, de que todo aquele que estivesse envolvido na trama e lista dos fatos deveria necessariamente participar da relação jurídica de direito material, com exceção feita aquele que fosse e que tivesse apenas a, a, a condição de mero de mero, de mero de mero executor. Mas esse foi um entendimento que, embora importante, teve uma vida curta, porque já para as eleições de 2018 o TSE, especialmente em votos capitaneados pelo, pelo ministro Luiz Roberto Barroso, acabou alterando o seu entendimento, afastando a necessidade, então, desse litisconsorte passivo necessário no que toca a todos que hajam contribuído para a prática do ilícito eleitoral. Rapidamente sobre recursos quanto expedição de diploma. Esse é um dos mecanismos, um dos meios mais antigos que existiam né, sobre algum controle no que toca ao abuso de poder no cenário das eleições. Ele tinha previsão para cabimento em quatro hipóteses, era basicamente duas atinentes a erros nos cálculos e nas formas de distribuição de mandato eletivo, outra atinente a abuso de poder e também uma quarta causa que dizia a respeito. A existência de ineligibilidades que fossem supervenientes ou que tivessem índole constitucional. Outra expressão aqui do princípio da preclusão. Né? Todas as ineligibilidades que não fossem arguídas no momento do registro, elas então precluiriam, com exceção daquelas que tivessem esse cariz constitucional. Essas, então, poderiam ser objeto de, de tratamento, de ser causa de pedir no recurso contra a expedição de diploma. É, mas de 2015 e com outra restrição que houve em 2019, na verdade, o 13, na verdade, 13 e 19, o recurso contra a expedição de diploma ele ficou limitado a uma única hipótese. Ele agora se limita a discutir e ineligibilidades supervenientes ou constitucionais e também ausência de condições de elegibilidade. Então houve uma, uma limitação e isso trouxe uma questão que eu entendo que é importante, vou apenas pontuar aqui, que diz respeito à possibilidade de se mitigar o princípio da unicidade da chapa. Né? Porque como nós vimos, é justamente esse princípio que está lá no artigo 91 do Código Eleitoral, que justificava a necessidade do vice necessariamente participar da ação de investigação judicial de eleitoral, para que se pudesse atingir o resultado de cassação. Né? Mas há alguns precedentes que, que foram é, produzidos pelo TSE, que vai no sentido de que aquela inelegibilidade que tenha índole pessoal e que seja produzida depois do resultado das eleições, mas antes da, da, da diplomação, é, seria possível você mitigar a, a, a indivisibilidade da chapa. Então você poderia atingir somente o, o diploma daquele que estaria de fato inelegível, preservando o, o diploma, especialmente se isso disser respeito ao titular da chapa. Eu vou só citar aqui, já não acredito que tenha tempo para ler, mas uns acordos que são interessantes sobre esse tema, que é um tema bastante interessante, eu vou citar o Recurso Especial 21.273, é um acordo do Fernando Neves, de 2005, eu vou citar que os embargos de declaração no Recurso Especial... 93-627566, relatora Nancy Andrigue, julgada em 2012, que vai nessa mesma linha de se mitigar a indivisibilidade da chapa diante de ineligibilidades supervenientes de índole pessoal. E você tá por fim, aqui o um acordo um do RESP 22213 do ministro Gilson Dipp de 2014. É. E rapidamente aqui também, só para a gente finalizar, tratar alguma coisinha sobre a ação de impugnação de. Quer dizer, ação de impugnação de mandato eletivo, que de todas essas ações né, que são tendentes a fazer o controle do abuso das eleições, é a única que tem matriz, que tem um, um perfil constitucional, porque ela está prevista no artigo 14, parágrafo 10º e, e também 11o da, da Constituição, em disciplina normativa extremamente enxuta, né, que vai só prever o cabimento dessa ação no prazo de 15 dias, é, tendo como causa de pedir apenas uso, é, abuso de poder econômico, corrupção e fraude, né? É interessante perceber que é que, que, que embora essa ação tenha esse perfil constitucional, embora o TSE tenha dito, pelas palavras do ministro Luiz Fux, que essa ação deveria é, é, possuir uma condição de de prefer position, frente a todas as outras, porque ela tem justamente esse perfil constitucional, o fato é que nos últimos anos ela acabou sendo relegada a um segundo plano, porque quase tudo que é apurável por meio de uma ação de impugnação de mandato eleitoral poderia também ser apurado por uma ação de investigação judicial eleitoral, que tinha momento de ser ajuizada antes, então favoreceria já o, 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 o início dessa apuração quanto aos atos abusivos. Né? Mas é interessante perceber isso aqui, eu trago apenas para uma breve assim, é reflexão, que a ação de impugnação de mandato eletivo, pode ter uma pertinência maior quando a gente vai analisar as novas modalidades de fraude que estão sendo hoje tratadas na ação de investigação judicial eleitoral, como por exemplo, fraude de gênero. Eu digo isso por quê? Porque é, na busca daquela ideia de se preservar o princípio da tipicidade das ações e considerando que a AIJ indica como causa de pedir uso indevido de meio de comunicação, abuso de poder econômico e abuso de poder político, é, essa noção de que houve um, um um abuso de direito ou um desvio de finalidade na no preenchimento do, das cotas de gênero é talvez ela coubesse melhor nessa roupagem de fraude, né? Mas então, é uma consideração que eu coloco aqui. E então, assim, de uma maneira bastante apressada, nesse sobrevoo que a gente se propôs a fazer aqui, acho que nós passamos de alguma coisa, alguma coisa mais importante sobre as ações eleitorais. De maneira que, agradecendo aqui a, a, a audiência de todos vocês, eu devolvo a palavra à doutora Ana Laura aqui para a condução dos trabalhos. Muito obrigado. Muito obrigada. É, gostaria de passar então é, a palavra ao nosso debatedor. Gostaria de fazer alguma consideração ao que foi falado pelo Dr. Marcelo. É, eu inicialmente gostaria de agradecer o convite que tive para vir nessa casa hoje, é, cumprimentar a Dra. Ana Laura Lunardelli e cumprimentar e principalmente, especialmente o Dr. Marcelo Santiago, que cumpriu com galhardia e, e muita competência uma difícil missão que lhe foi entregue, que é Falar sobre tantos assuntos em 40 minutos. Né? É digno de, de nota e de louvor a sua, sua, sua exposição, doutor Marcelo. Doutor Marcelo, é, eu, eu gostaria só de, de fazer uma pergunta para uma reflexão num ponto que me é muito, muito caro. É, é evidente que, que eu acho que é, é, é uma palavra, é uma expressão ou uma ideia muito divulgada entre os eleitoralistas e me parece real que há uma. É, Hiperregulação da propaganda eleitoral e não só da propaganda eleitoral, como também é, de outros aspectos ligados a, a, ao processo eleitoral como um todo. E isso causa uma hiperjudicialização das campanhas. Tanto é que a gente vê, a cada ano que passa, os os, é, os equipamentos e as, as pessoas que fazem parte de uma campanha vão aumentando, né? E, aliado a isso, nós temos, se de um lado nós hiperregulamos até o tamanho do adesivo que vai no carro, de outro lado nós temos um, um, um problema que é não só insolúvel ainda com eficácia no Brasil, como no mundo em geral, que é o problema das redes sociais, não é? que, que me parece é, seria necessária uma legislação transnacional para que nós possamos. É, realmente é, atingir esse novo ecossistema que atinge não só a, o direito eleitoral, mas que atinge o direito em geral, né? As fake news, elas não, não, não são geradas somente o período eleitoral. Ela atinge a imagem, a honra das pessoas em geral, é, a, nessas, nessas redes, a pedofilia, a venda de armas, a discurso de ódio. É, tendo como pano de fundo essa preocupação, é, eu lhe pergunto, é, como o juiz lida? É, qual a melhor maneira do juiz lidar é, com essa dicotomia desse, dessas novas redes, com disparos em massa e etc., é, verificando se há gravidade, se há um nexo causal entre o que o candidato é, teria feito ou não feito, ou o que foi feito para a campanha do candidato, é, e essa atitude da, da, do ataque em massa? Porque, é, na verdade. É, uma decisão que caça o mandato, que me parece assim uma coisa é, bastante incisiva no direito eleitoral, ela é, o juiz tem que avaliar, afinal, se aqueles atos ilícitos praticados realmente, de alguma forma, tisnaram o resultado das eleições e tiveram a gravidade necessária para isso. É, e, de um lado, eu já dou um exemplo: por exemplo, se chegou à conclusão de que na, na, no episódio da chapa Bolsonaro-Mourão. Não houve esse nexo de causalidade, de causalidade, embora se detectou esses disparos em massa. Não é? Agora, por outro lado, é, é, se o juiz tem que pensar nisso, e aí eu entro na, naquele aspecto das viragens jurisprudenciais, há uma outra coisa que me preocupa. Então, vamos colocar esse aspecto das redes sociais de um lado, e uma uma no caso Franceschini, que foi o deputado estadual eleito pelo Paraná, é, federal, perdão, é, houve uma. O ataque ao sistema eleitoral ele, ele foi suficiente para se caçar o mandato. É, então, veja: uma live é, aos 20 minutos antes do fechamento das urnas é, acabou é, causando, porque ele atacou o sistema eleitoral, lhe caçou. Então, eu lhe pergunto: é, como, como um juiz se porta diante dessa missão? Uma com as nova com as questões das redes sociais e a outra com essa essa, essa nova essa nova é, digamos assim é, fundamentação jurídica que bastaria o ataque do sistema eleitoral para que o um mandato fosse cassado é, muito assim é, primeiro eu quero assim, assim, agradecer essa pergunta porque realmente ela vai nos possibilitar muitas reflexões né e eu acho que antes de chegar o momento de o processo estar em condição de estar na mão do juiz para ele sentenciar, é importante a gente perceber uma coisa que vem me chamando bastante atenção nos últimos tempos, que tem me feito refletir e que eu vou convidar todos aqui a refletir também. O que nós falamos aqui nesses 40, 50 minutos foi sobre espécies de procedimento que foram pensados, que foram concebidos para um momento em que a materialidade da infração, aquilo que era relevante para o direito eleitoral, dizia respeito a fatos acontecidos na rua. Fatos acontecidos na propaganda, fatos em que não se demandava grande investigação sobre, sobre assim, materialidade, sobre responsabilidade, e que é isso que justificava nós termos esses procedimentos é, tão assim exíguos e tão econômicos no que toca a possibilidade de haver uma fase instrutória, né? Então eu acredito. Que esse procedimento, esses processos que foram imaginados para um direito eleitoral 1.0, vamos dizer assim, hoje eles já não são mais suficientes, eles já não são mais adequados, eles não dão mais conta para essa nova realidade desse direito eleitoral 2.0, vamos dizer assim também. E nós temos aqui questões que são de alta complexidade. Nós temos big data, nós temos micro-targeting, nós temos impulsionamento, nós temos esse sistema de remuneração por meio de cliques, né? é, que as plataformas, que os provedores de aplicações implementaram isso, efetivamente estimula, né? que cada vez mais, isso também parece ser uma condição que está no próprio, próprio algoritmo né? dessas grandes empresas, que querem mesmo é que existam lá é, manchetes que sejam as chamativas, né? ainda que elas não correspondam necessariamente a realidade e ao conteúdo do que vem escrito numa matéria, né? E então a gente deve se, se perguntar: é, será que esse direito eleitoral, que ele vem aí premido pelo tempo, que ele tem essa fase instrutória tão enxuta, quando não inexistente, que ele deve ser composto por ações que somente têm vez, é somente tem oportunidade de serem ajuizados? É, no momento eleitoral, ou no mais tardar, até 15 dias a contar da diplomação. E será que isso é suficiente nesse contexto desses ilícitos que acontecem no subterrâneo das internets, quer dizer, da internet, das redes sociais, e que muitas vezes eles só vêm à luz, eles só vão ser descobertos muito tempo depois? E será que isso contribui para uma solidificação do direito eleitoral, nós deixarmos todos esses fatos que possam ser. Relevantes à margem de qualquer possibilidade de serem efetivamente penalizados? Então, é isso que eu imagino, porque o direito fundamental de ação, ele não é apenas um direito de você postular alguma coisa perante o Poder ju Judiciário. Né? Ele é aquela garantia que o cidadão, que o jurisdicionado deve ter, de que para ele exista um procedimento que seja adequado à tutela do direito material que ele busca defender. E. E para isso o juiz ele deve, inclusive se necessário for, fazer as suas as suas adaptações ao procedimento. Eu sei que é uma matéria complexa, uma matéria difícil, né? Mas é da gente se pensar se os juízes que cuidam da propaganda, por exemplo, não deveriam ter ao seu lado, e eu não sei se existiria essa possibilidade, é, de terem lá pessoas que fossem experts em informática que pudessem dizer os caminhos, né? que se deve seguir para se atingir aquela finalidade maior de se tutelar o processo eleitoral. Eu tenho assim essa certeza de que não é uma missão fácil hoje para os juízes. Porque é isso, nós temos múltiplos ilícitos, nós temos caixa 2.0, temos uma questão que é muito importante que é tratada no livro que eu particularmente gosto bastante de um de um de um, de um, de um, de um autor chamado Frank Pasquale que se chama The, Blo quer dizer, The Black The Black Box Society que ele vai falar da opacidade dos algoritmos isso é uma coisa que me preocupa bastante e eu fico preocupado o que pode a justiça eleitoral o que pode o Ministério Público Eleitoral fazer considerando esse prazo exíguo que a gente tem e a relevância que essas plataformas cada dia tem mais sobre o contexto das eleições e nesse cenário de completa opacidade, né? Porque nós não sabemos qual que é aquela receita de bolo, né? Nós não sabemos por que, que aquela plataforma exibe determinado conteúdo e outro não. É... Então eu fico assim muito preocupado sobre se o direito eleitoral, o direito processual que nós temos hoje, ele é suficiente para dar conta de todas essas questões. Eu acho que a gente que está aqui com esse momento em que tramita hoje no Senado Federal um projeto de código eleitoral é um momento importante para a gente debater todos esses temas sobre a conveniência de se dar maiores poderes instrutórios, a conveniência de se chamar, de repente, a Polícia Federal, que tem uma condição técnica melhor de cooperar nesses assuntos técnicos, né, para que possa, quando assim, aperfeiçoado o contraditório, quando o réu apresentar a sua defesa, todas as provas forem produzidas, o julgador poder, com a máxima tranquilidade e a maior quantidade de elementos em mão possível, decidir se aquele fato ali efetivamente é grave a ponto de abalar a normalidade e a lisura das eleições. Porque eu acho que esse é um aspecto muito importante, porque quando nós dizemos respeito a abuso de poder, eu acredito que uma condição para o... Para o sancionamento, ou seja, uma condição para procedência da ação, é sempre esse juízo muito difícil né, que nós temos que fazer sobre gravidade e sobre o impacto desses fatos na lisura das eleições. Não sei se eu consegui responder ao senhor, porque é uma questão extremamente difícil. A tarefa não é fácil de quem está com a caneta na mão e tem que decidir, são questões muito importantes. Mas, na minha ideia, na minha compreensão, é isso. Nós estamos num momento em que é necessário refletirmos sobre se os nossos procedimentos, se as nossas ações eleitorais, pensadas há décadas atrás, são suficientes para a gente dar conta desses novos desafios, que não são poucos. Mais alguma coisa? Se tiver uma pergunta... Eu tenho, eu tenho mais uma, uma... Aproveito, me abeberando dessa fonte, eu tenho mais uma, um questionamento. É... é é sabido que a justiça eleitoral ela tem uma, uma, uma troca de cadeiras, digamos assim. Né? É, a ocupação dela ela, ela, ela é muda e, obviamente, as cabeças mudam, os entendimentos mudam. E é, o, essas viragens jurisprudenciais, a, a um, em certa medida, é respeitado. Olha, essa regra vale para a eleição, se vamos mudar, vamos mudar para outra. Mas eu, eu dou dois exemplos aqui. É, o primeiro: essa questão do direito consórcio passivo necessário. Ela foi mudada do dia para a noite e se aplicada para a as as, mesma eleição, uma outra regra. É, também tem a questão da, da legalidade ou não das gravações ambientais, que também houve uma, uma virada jurisprudencial e a questão está lá no Supremo para ser decidida e tal. Eu, eu lhe pergunto, doutor Marcelo, é, o senhor já identificou alguma, alguma algum princípio que rege quando que se aplica. O quando não se aplica esse princípio para as viragens jurisprudenciais? Olha, eu vou dizer o seguinte, tem um autor, é que talvez o Hélio vá me lembrar quem é, que diz que a arte de, da interpretação da lei eleitoral é a arte da, da, da eterna malícia, né? Machado de Assis. Então eu acho que, infelizmente, a gente tem esse componente do casuísmo, e ele me parece assim não sei se para bem para o mal que ele acaba se expressando mais conforme mais alto vai chegando lá no TSE no, no STF sem querer é, aqui fazer qualquer consideração mas a sensação que dá é que podem existir algumas situações em que em que o tribunal acabe vendo numa situação ali que se pretenda de alguma maneira lógico no exercício racional compreensível da da interpretação da sua exegese, acaba que ele tem que contribuir, participar um pouquinho desse jogo político. Então, eu não sei se seria isso, mas é o fato é que é uma, uma situação que incomoda, e eu nunca consegui encontrar uma racionalidade nessas viragens, porque realmente essa do LITS consórcio, para valer em 2016 e para 2018 já não valer... É eu não consigo encontrar uma racionalidade nessas alterações, mas, mas assim, me parece isso, porque são pontos em que vão se conectando o direito com a política, e talvez por essas conexões é que acabam sendo pontos sensíveis em que, mais uma vez falando, dentro da possibilidade de compreensão, é sem nenhum abuso que os tribunais acabam indo hora para um lado, hora para o outro, mas racionalidade eu não consigo enxergar muito bem. Será que não seria oportunidade? É, eu, eu penso assim, é, o artigo 36A, quando ele foi modificado, ele deu uma, uma ampla liberdade para os candidatos e isso foi visto com excesso até. Né? Uh, houve um excesso por parte dos candidatos. E o TSE, ao julgar os casos de propaganda, principalmente uh, outdoors. Uh, acabou uh, deixando per percebendo que nas eleições de 2016 houve um excesso e que uh, durante o julgamento de vários processos uh, houve uma reflexão de que aquilo havia sido uh, de fato um abuso e uh, já anunciavam que para as próximas eleições o entendimento não seria esse. Uh, seria um pouco mais rígido né então uh, teve até um, um acordo um paradigmático uh, sobre umas placas né sobre o eleitor colocar a placa dele na casa então deveria ter uh, pelo menos al alguns parâmetros para que para que houvesse essa essa ampla liberdade uh, do próprio candidato e do apoiador dele né será Sim. que não seria a oportunidade e não uh, não, assim, um, um momento mais lógico, né? não, não sei. É, é, essas mudanças todas, agora, até aproveitando para retornar um pouquinho àquela anterior questão, acho que as mudanças também têm muito a ver mesmo com essa questão das composições, né, que são sempre transitórias. E nós temos os juízes que acabam ocupando mandatos lá por dois anos, reconduzidos por mais dois, quando acontece. Né? Isso. Isso é um cenário que também acaba, acaba favorecendo essas viragens, né? Porque temos também aí o, o perfil pessoal de cada jogador, que a gente respeita bastante. Alguns são mais garantistas, vamos dizer assim, outros entendem que deve haver um controle maior, ao passo que outro entende que se deve, deve favorecer ao máximo um mercado de livre circulação de ideias. né? Então, e é sempre um. um sempre essa questão ela é sempre muito delicada né porque especialmente no que toca à propaganda ao regramento e acho que todos nós aqui temos esse consenso né? de que nós, nós estamos num cenário de hiperregulamentação da propaganda que muitas vezes acaba é, conduzindo a um cenário de verdadeira inconstitucionalidade né porque nós temos regras é, tão restritivas que limita e, ou, ou dificulta né? que o, o o eleitor brasileiro venha efetivamente participar dessa festa, né, que são as eleições, é né, que venha a apresentar seu ponto de vista, externar suas preferências, apresentar suas críticas, né? Nós temos mesmo assim um cenário de regulamentação da propaganda que é excessivo, né? E isso assim acaba gerando Disfuncionalidades, é, é, né, vamos dizer assim, e acaba gerando essas, essas, essas situações, né, que às vezes há uma, uma, uma sinalização de um lado, e daí, para a própria eleição, logo na sequência, acontece um, um outro posicionamento. Isso a gente verifica em questões diversas, como a doutora, a doutora, a doutora Ana Laura lembrou, né, sobre os outdoors, as placas, né, que está sempre aí num ponto central de preocupação de todos nós. Mas. É isso, é um tema que é difícil mesmo, né? Que toda vez que nós temos essa preocupação de liberdade de expressão de um lado, mas a necessidade de se defender a, a rigidez do processo eleitoral né? contra qualquer sorte, qualquer tipo de abuso, né? então a gente vai estar sempre com essa, essa tensão dialética né? entre esses dois princípios extremamente importantes. E daí a gente vai ter conflitos e situações insolúveis. Vamos dizer. Bom, obrigada. Tem uma pergunta aqui que foi feita via chat, da Hilda Juliana. Ela pergunta o seguinte: uma vez registrada a candidatura e o indiciado responda por processo de licitações fraudulentas, poderia aplicar-se o princípio da lei penal benéfica e concorrer para o cargo eleitivo? Bom, aqui eu acho que nós estamos diante de uma ação de investigação, de, quer dizer, de impugnação de registro de candidatura. A pessoa deve ter apresentado o seu registro e, dá então, a pessoa quer saber se ela estaria inelegível, né? Que seria, eventualmente, se houvesse aí uma condenação por improbidade, essa condenação, se fosse em segundo grau de jurisdição, né? Ou que já tenha transitado em julgado, né? Tem que ser por um órgão colegiado ou transitado em julgado e deve preencher alguns requisitos que estão lá. Na, quer dizer, no artigo 1º, 1L um da lei complementar a 64 barra 90, que vai falar que o ato de improbidade tem que ser doloso, daí isso vai depender do que estiver tá, escrito lá no título no, quer dizer, no título judicial condenatório, né, tem que falar na decisão, no acórdão, né, se houve dolo ou não, e tem que indicar, a partir também do que está lá na moldura do acórdão, se existe um ato que tenha implicado em dano ao ao patrimônio público e também tenha gerado enriquecimento ilícito. Né? E, ao mesmo tempo, quando a gente for lá na parte dispositiva do acordo e verificar a dosimetria da pena, tem que ter lá também a suspensão de direitos políticos. Se não tiver concorrendo, se não houver o concurso de todos esses cinco requisitos, ainda que a gente ache feio alguma situação, a pessoa vai estar tá com a sua elegibilidade preservada e vai acabar tendo acesso ao registro de candidatura e vai poder postular o mandato eletivo. Se tiver o concurso de todos esses requisitos existir no, quer dizer, nos autos, uma ação de investigação, de, quer dizer, ação de, de impugnação de registro de candidatura ou uma notícia de inelegibilidade, daí sim pode haver o indeferimento. Mas é isso, vai depender da situação lá que a gente tiver nos autos. Obrigada. Parece que temos uma pergunta da plateia. Dr. Posso fazer uma pergunta? Parece que a, a exposição que o do doutor Marcelo foi, um, de alguma maneira, doutor Afonso, foi o prolongamento da sessão de hoje, porque alguns temas foram muito aproximados. A questão do outdoor, a questão é, que fez referência à competência de, de julgamento. O senhor trouxe um voto hoje é, divergente né, a respeito da, do conhecimento de uma, de uma placa de publicidade que tivesse é, dois candidatos e qual seria a competência, e trouxe lá ótimos fundamentos para debate na Corte. É, mas eu queria. É tentar é, fazer colocar uma pimenta nessa questão é, trazida pelo doutor Afonso, com os comentários do doutor Marcelo, que a doutora Ana Laura também colaborou. É que talvez o um direito eleitoral é, seja o direito mais aproximado da política. Né? É o direito que mais contato faz com a política. É muito permeável né? o, o contato de um com o outro. E a política é muito dinâmica. Como a sociedade é dinâmica. Né? Então, nós, como o Marcelo comentou, do, dois, da, da, do nosso processo 1.0, a legislação 1.0 para é, 2.0, nós estamos nesse, nesse, nesse momento de transição em que as coisas parecem, é, esses princípios todos nos parecem que de alguma maneira influenciam é, também o jogador, né? também na busca de uma solução que possa pacificar em determinado momento é, um, uma situação social. Né, que se apresenta. Então, é, a minha pergunta é justamente essa, a minha, minha indagação é essa. O, como que você enxerga é, o direito eleitoral com essa proximidade tão grande, que, é, que talvez não tenha outra, outra, outra disciplina do direito, que tenha uma aproximação tão grande com o mundo da política e tendo que buscar resultados em é, um curto período de tempo. Né, porque são três meses, praticamente, em que você precisa... É, deixar o país, deixar o Estado, deixar o município em condições é, para o próximo período, para o próximo exercício do mandato, para né, o é, funcionamento da, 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 da democracia. Enfim, são essas é, vastas divagações que eu queria trazer aí para a gente dialogar. Obrigado. Bom, eu... eu... Eu, eu acho que há, há uma... Eu vou dar um exemplo aqui que eu, eu não tenho a menor dúvida de que seria bem-vindo para a legislação eleitoral que se, primeiro, nós tivéssemos pessoas eleitas já sabendo se ela pode ou não ocupar o cargo. não é? Porque é, nós enfrentamos, é, em várias comarcas do país, situações em que o fulano estava é, lá com o registro júdice, foi eleito e não podia ocupar, o presidente da Câmara assumiu, aí no final ele ficou um ano, um ano e meio fora, aí foi retirado ou foi mantido. É, eu acho que assim uma primeira mudança é, que, eu, que eu vejo necessária seria, é, apesar da rapidez que a justiça eleitoral precisa ter, seria é, trazer um pouco antes da eleição o processo de registro de candidatura. Sim. Eu acho que nós possamos, independentemente se definem os candidatos com uma certa antecedência para que os recursos contra a impugnação de candidatura sejam registrados e quem tiver que ser impugnado é, chega-se, o TRE decide, chega no TSE e acabou a história. Aí o prefeito eleito é eleito e assume, ou ele já é impugnado e sequer vá para a urna. Então eu acho que, apesar, como muito bem colocado pelo Dr Marcelo, nós temos certos paradigmas que a justiça eleitoral não pode abrir mão. Eu acho também que, racionalmente falando, nós podemos é, é, melhorar esse processo, trazer mais segurança para esse processo para evitar situações de, de, de alguma que, que são causadas e atrapalham, sem dúvida, a política em geral, não é que, é, sem dúvida, é, é, influencia no direito eleitoral, mas principalmente a gestão pública. Que é, na verdade, a própria gênese da democracia. Né? Isso seria, para mim, um, um posicionamento que traria, é, inequivocamente, melhorias para o sistema eleitoral. Bom, eu tenho uma pergunta aqui, como membro do Ministério Público, já sei qual vai ser a sua resposta. <laughs> Bom, é, se. Uh... Mesmo que eu não impugne, eu posso recorrer, eu queria saber qual é, qual é a, a posição do Ministério Público Eleitoral num pedido, eh, numa ação de, de impugnação de redes de candidatura. Se ele pode inovar, no parecer, se ele pode trazer elementos novos que não foram alegados ali naquele, naquela, naquela ação. Não, interessante. É... É... Nós tínhamos a, a Súmula 11, né, que ela era, ela era categórica para todos, né, no sentido de que quem não impugnasse não poderia é, recorrer. Isso prevaleceu por muito tempo, a questão chegou ao, ao, ao STF, que decidiu, e por conta disso houve então essa mudança na redação da Resolução 23.609, para falar que a Súmula 11 não vai se aplicar ao Ministério Público. E daí me parece que, casado também com a ideia que está lá contida na, na, quer dizer, na súmula 45 no sentido de que é, o juiz eleitoral ele pode conhecer ineligibilidades de ofício então talvez eu entenda nesse caso que o Ministério Público possa assim inovar e possa apresentar outras razões para inelegibilidade que não sejam aquelas que foram apresentadas pela parte impugnante porque nós estaríamos num campo aí num terreno onde então a gente teria aquele confronto entre preclusão, e a missão institucional da justiça eleitoral de impossibilitar que candidatos inelegíveis tenham acesso a cargos públicos, né? então talvez por conta dessa condição especial e por conta da súmula e por conta da redação do que está na, na resolução, nós aí é, tenhamos um cenário em que o Ministério Público, sim, atuando como fiscal da lei, possa então apresentar outros fundamentos, outra razão para o indeferimento do registro, que não é apenas aquele que conste, né, contribuindo com isso aí para que, ao final haja a melhor solução possível no que toca ao registro daquele candidato. Ah, não, sim, é como, é, não parecer, é como custos légios a minha pergunta. É, Obrigada, adorei sua resposta. Vou transmitir aos colegas. E mais uma outra pergunta, é, quer dizer, na verdade é uma colocação, né? Por que, que é, usamos a AIME no caso das candidaturas laranja? Porque a gente sabe no final do processo eleitoral, praticamente, né, que houve essa irregularidade, então não dá mais tempo de entrar com a AIG. Então a AIME ela é utilizada é, por força de podermos ajuizar essa ação. É, 15 dias depois da diplomação, Então, é por isso que, que usamos. Eu não sei se uh, o senhor tem alguma. Uh, não, não, mas eu acho até mesmo assim. Colocação a gente e... pensando ah, na tipicidade das ações. Eu também entendo que a AIME seja mais adequada mesmo, porque lá na AIME vai falar de fraude, né? E eu acho que é um caso típico de fraude. Né? Eu sei que assim, a Justiça Eleitoral tem apreciado, tem conhecido bastante da questão, é, é, tangendo esse tema. É, como causa de pedir de ação de investigação judicial eleitoral e eu também entendo e vejo assim que a justiça eleitoral na, na sua prestação jurisdicional na sua, no exercício da sua função ele tem assim, é, tem, assim, é, tem assim buscado ampliar a possibilidade né de tutela da lisura das eleições então a gente vai vendo fenômenos novos né que vão tentando ser encaixados ali naquelas figuras né do abuso de poder econômico a, abuso de poder político uso devidos de meio de comunicação social outro exemplo além das candidaturas é, fraudulentas das cotas é também é um, um tema que talvez seja bastante importante para essa eleição que é o abuso do poder religioso né então aí é outro que a gente vê tem que ver onde que caia, cabe né, nessas caixinhas vamos dizer assim dos abusos e se são fatos que realmente impactam a lisura das eleições imaginar que efetivamente haja a necessidade da justiça eleitoral atuar diante desses fatos que possam violar a lisura das eleições, mesmo que, que ali naquela, lá naquele nosso joguinho das caixinhas, seja difícil de colocar o abuso de poder religioso só como... Né? É que às vezes ele vai se misturar ali com os indevidos de meio de comunicação social, vai haver um aporte de dinheiro de igrejas, daí a gente consegue nessas figuras mais clássicas, né? Mas a gente está vendo esses desafios, né? É, tem gente que já fala de abuso de, de poder computacional né? que assim não necessariamente vai ser caro vai ser dispendioso mas vai impactar a lisura das eleições então são todos esses desafios que a gente tem de tentar com as nossas ferramentas da década de 80 90 tentar combater esse tipo mais sofisticado de listos que vão acontecendo né? grande desafio de todos nós Bom, mas alguém tem alguma colocação para fazer? Pois não. Muito boa noite. A mesa rendei os parabéns pelo, pela qualidade do debate. É, sou apaixonado pelo direito eleitoral e apesar da gente já estar avançando aqui pelo com horário, eu digo que ficaria até de madrugada falando sobre o assunto. É, aproveitar a oportunidade que a gente já está no penúltimo encontro para registrar é, com respeito a todas as instituições envolvidas na organização do seminário, a IGEP, a Escola Judiciária Eleitoral Paulista, porque eu costumo dizer que todos os grandes nomes do direito eleitoral passaram por lá, ou na condição de docente ou de discentes E registrar ainda de forma bem peculiar o, o período aí de gestão, por assim dizer, da, da Vanessa lá na Secretaria. O, na época que fazia parte da Comissão de Direito Eleitoral por, do Estado, por fazer, tá ali na, na situação, região limítrofe, entre o interior e grande São Paulo, era muito comum perder as reuniões, né, doutor Lélio? Mas aqui no seminário, com todo o esforço, tenho procurado vir pessoalmente em todos os encontros. Que era Deus que no, no último encontro também consiga vir. É, Amarrando um pouco de todas as questões que a mesa falou, eu vejo que as ações também vão mudando conforme o debate do momento. Nas eleições passadas, talvez até por influência da Lava Jato e tudo mais, se falava muito do caminho do dinheiro nas eleições. E, como o próprio. O juiz Afonso apontou é, a questão da, das mudanças de, de entendimento e do, da potencialidade de influenciar ou não no resultado. E o entendimento é, até então adotado era que nas representações por captação e gastos ilícitos, é, a questão do resultado era um pouco mitigada preservava principalmente a lisura do pleito. E na semana passada teve aqui o Michel falando muito bem também sobre prestação de contas. E aí eu indago à mesa, né? é, Ainda o pensando que a questão do, dos recursos financeiros nas campanhas eleitorais também é algo que demanda bastante preocupação dos players das eleições. O que a mesa enxerga como o, dentro do tema de gastos eleitorais e captação de gastos, que pode surgir como desafio nessas eleições presentes? Olha, é uma uma ótima oportunidade para a gente trazer mais uma reflexão aqui de algumas coisas que vêm passando pelas nossas cabeças assim nos últimos tempos, né? O que eu fico imaginando é a possibilidade da gente imaginar um caixa 2.0, <laughs> que consiste no seguinte: hoje em dia, os papéis institucionais eles estão cada vez mais embaralhados. Né? Porque antigamente, lá, quando a gente pensou em todos esses procedimentos, eram muito nítidos. A, a, as feições né, de quem era candidato, quem era a equipe de campanha, quem era eleitor. E hoje em dia, com a possibilidade né, da gente difundir discursos aí no, no ambiente da internet é cada vez mais nebulosa mais conflituosa mais gris né essa nossa possibilidade de saber com certeza quem é a equipe de campanha e quem é eleitor ou seja quem é que está efetivamente trabalhando remunerado pelo candidato aparecendo na sua prestação de contas e quem é e quem é assim é na verdade alguém que está está assim aderindo às campanhas mas que está com a roupa, de um de um de um assim eleitor, né? Então acho que esse assim é um grande desafio, porque hoje em dia a gente não consegue mais ter tanta certeza, mais tanta nitidez do que é uma manifestação de candidato e do que é na verdade uma atuação de campanha disfarçada de, de, de posicionamentos de, de assim de, assim é de eleitor, né? Isso tem todo um impacto nessa cadeia é que a gente tem que fazer, né? Porque todas essas ações que você foi pontuando aí também 30a é, né, que diz respeito à captação ilícita de, de, de recursos e gastos ilícitos de recurso, abuso, né, condutas vedadas, a gente vai estar sempre trabalhando com alguns valores. Por exemplo, é, o 30A fala-se em gravidade dos fatos. Né? Quando a gente vai para a ação de investigação judicial eleitoral, a palavra antes era potencialidade, hoje em dia a gente fala da gravidade, né? E para as ações posteriormente ao mandato, a ação de impugnação de mandato letivo, também tem sempre esse juízo. Né? Então a gente está sempre fazendo um juízo de valor, de proporcionalidade né? da resposta estatal frente à gravidade dos fatos. A gente quer sempre perquirir se aqueles fatos são efetivamente graves a ponto de macular a manifestação de vontade do eleitor, ou se não. Né? Em alguns casos, ela é condição de procedência. Como é a promoção de investigação judicial eleitoral, que o juízo é ou tudo ou nada, mas para outros casos esse juízo vai compor lá a parte da dosimetria na pena, como é, por exemplo, o caso das condutas vedadas, em que há a possibilidade de cassação nos casos mais graves, de imposição de sanção pecuniária. Então, a gente vai estar sempre trabalhando com esses valores né? e com essa dificuldade adicional desses tempos modernos, de que é a gente não saber com perfeição, com aquela nitidez que nós tínhamos outrora, quem é campanha, quem é eleitor, quem é, é meio de comunicação sério, quem se disfarçou de meio de comunicação para tentar fazer um mau uso né? da liberdade de, quer dizer, de, de, de imprensa. Então, são todas essas dificuldades que nós temos aí também nesse, nesse contexto que foi apresentado por você na sua pergunta, muito pertinente. Eu gostaria de, de dizer de duas preocupações que eu tenho é, diante da, da, do aumento do, do financiamento público das campanhas, é, porque isso envolve, primeiro, é, a questão dos gastos pré-campanha. O né, que isso pode levar ou não à cassação de um mandato? Qual seria um limite adequado para que isso acontecesse? Até porque nós temos uma limitação hoje né, da, do período de campanha, e, e, e essa limitação de 45 dias do período de campanha faz com que aquelas pessoas desconhecidas tenham muita dificuldade de quebrar, digamos assim, essa capa daqueles candidatos que já são mais reconhecidos. Essa é uma primeira preocupação. A segunda, em relação... As candidaturas que não são aquelas direta e é, nomeadamente laranjas, mas sim são aquelas candidaturas que são lançadas para que elas, é, adquirindo receitas dentro do, do limite de financiamento da sua própria campanha, direcionam é, valores para. É, Turbinar campanhas de determinados candidatos, é, fazendo com que essa campanha desse determinado candidato é, receba indiretamente e ilegalmente, digamos assim, um, um financiamento muito superior àquele que determina a, a legislação eleitoral. É, é uma coisa que me parece, é, de acordo é, com, com se inflando cada vez mais a participação do dinheiro público nas campanhas. Não me parece desarrazoado e aqui indago-se o doutor Marcelo, o doutor Hélio, enxergam isso, daqui a pouco a gente pode ter é, ações é, que visam justamente provar que é, houve uma extrapolação de um financiamento daquela determinada campanha com a utilização de, digamos assim, cabos eleitorais de luxo que foram só candidatos para turbinar uma determinada campanha. Então, dentro do tema que você, você colocou, muito bem colocado, é, essas questões são duas questões que, que eu vejo com bastante preocupação. Alguém mais gostaria de fazer alguma indagação? Podemos encerrar, então. Agradeço a presença de todos, a audiência de todos, e já convido para, o, para a próxima aula, no dia 31 de agosto. Uh, em que se falará sobre aspectos gerais da propaganda eleitoral. Muito obrigada, parabéns, parabéns. Claro.